Fala, nação corintiana, e aí, manos e minas. Chegamos aqui na Arena Corinthians. Vocês podem estar estranhando, estão vendo que não tem nada, não tem ninguém. É dia de jogo hoje, mas é lá no Chile o jogo. Vim aqui para participar do tour do Corinthians. Hoje é aberto para o público. Vai ser o primeiro tour aí. Teve os testes durante uns 2 meses aí. Hoje é aberto ao público e a gente veio aqui na estreia. Então eu vou tentar registrar tudo para vocês. Vai ficar um vídeo às vezes longo, porque eu vou querer mostrar todos os detalhes. Espero que vocês gostem. Quem não tem oportunidade de vir na arena, veja pelo meu vídeo. E quem ficar, como é que eu posso falar, mais empolgado, vem aqui no tour. Acho que é R$40, fiel torcedor tem desconto. Aí tá a galerinha aqui, ó, dando uma geral, dando uma limpada. E nós vamos lá pro tour agora, beleza? Então, vem com a gente e acompanha o tour do Mano Brito na Casa do Povo. Vestiário, vestiário. Viva Marcelinho Carioca, super campeão pelo Coringão. Ah, isso é interessante. A gente divide nosso tour entre a parte da razão e da emoção, e logo vocês vão entender o porquê dessa divisão. Eu quero emoção. Vamos tirar zica. Eu quero emoção. Três, dois, um. Vai, Corinthians! Ainda está fraco. Nossa. Está fraco. Eu quero mais alto. Está baixo. Tem Coringa hoje, velho. 3, 2, 1. Vai, Corinthians! Agora sim, rapaziada, simbora. Então vocês veem. Tudo começa lá dentro. Faz umas brincadeiras ali. Tem um campinho para bater uma bola ali, para fazer um aquecimento. Tem as informações aí que o nosso grande amigo Luiz Butch passou, e agora a gente vai pro início do tour mesmo, começar essa viagem aqui na arena. A história do nosso Coringão. Desde o Lampião, os 5 fundadores, a era de Miguel Batalha, passando pelos estádios, Fazendinha, Ponte Grande, os que a gente gostava tanto de invadir, Morumbi, Pacaembu, Maracanã, eles estão todos ali. Toda a nossa história passa por aquele mural. E depois desse mural, o que acontece? A gente vem pra cá, aonde há esta grande fachada da entrada oeste, que está sob a loja, que aliás eu recomendo que vocês visitem após o tour. Ela estará aberta quando vocês terminarem o tour. Sejam bem-vindos ao ar da Arena Corinthians. Esse átrio que é iluminado pelo nosso sol de 9 metros de altura, fazer a sua exposição particular. Ou seja, você traz as suas memórias
para fazer uma exposição aqui dentro da arena, deixando o nosso átrio muito mais vivo, muito mais respeitando a história do Corinthians e da sua torcida, não é mesmo, Tá? É isso aí, se vocês tiverem interesse, tiverem alguma peça, vocês podem entrar em contato aqui com a arena para vocês também colocarem, expor as coisas de vocês aí. Eu vim de helicóptero, cara. A Rádio Leste trancada, o metrô suicídio. Tá lotado de ambulância. Sério? O metrô Artrovim? Tá lotado de... Nessa Palmeiras. Tá lotado de... E aí? Lindão aqui, né, gente? Essa aqui, para quem já viu o vlog contra a Universidade do Chile, é a parte do West Business, aqui. Eu venho sentar até nesse sofazinho aqui, ó. Então ali fica a parte onde tem as refeições, antes do jogo, depois, durante o intervalo, tem doces para comer. E aqui fica quando a galera vem. Aqui do lado de fora. Agora poder dar aquela relaxada. O formato da cobertura para que? Para que ela reverbere lá embaixo. Ela bata no ouvido dos adversários e enche o saco. Vamos? Ó, vamos lá. Um, dois, três. Vai, Corinthians! É, rapaziada, se o eco aqui tá assim, velho, imagina com 45 mil pessoas cantando Vai Corinthians. Rapaziada, esse espaço que vocês estão vendo aqui, ele recentemente aconteceu um torneio de pôquer, que inclusive o Ronaldo Fenômeno fez parte dele. Então aqui também é utilizado para alguns eventos. A gente vai seguindo para a próxima atração. Isso aqui foi o camarote do último jogo, não foi, Butch? Butch? Foi o camarote do último Exatamente. Jogo, não foi? Aqui teve... Já vou explicar para vocês. Pessoal, sejam bem-vindos ao camarote festa da Arena Corinthians. Oi. Queria falar uma coisa. Não sei se vocês viram ali, mas hoje a Arena Corinthians está completando 3 anos. Já que a gente está no camarote festa, vamos cantar aquele parabéns para você? Vamos cantar, gente. Vamos lá? Parabéns para você, nessa data querida, muita felicidade. Muitos anos de vida, parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra ele, Corinthians, tudo que ela possa ter de melhor, porque aqui é Corinthians, né, gente? Vai, Corinthians! Fala de palmas pra Corinthians, pra Corinthians, gente! Vocês são privilegiados em estar aqui no dia do aniversário de 3 anos da Arena, e por isso a gente veio cantar esse parabéns aqui no Palmeiras de Festa. Eu vou mostrar algo muito interessante para vocês aqui. Eu acho que vocês me sigam. When I get higher. O Corinthians de Botafogo ano passado, da estreia do Carille campeão no domingo, a grande estreia do Carille na Arena Corinthians no passado. Quem lembra desse jogo? Que o Corinthians ganhou do Botafogo. Oh!
foi. Vamos invadir? Pode invadir aí, pode entrar. Por aqui, pessoal. Todo mundo aqui? Todo mundo aqui? Ah, moleque. Sejam bem-vindos à Sala das Invasões. Ali, senhores, 1976. 70 mil corintianos invadindo o Rio de Janeiro, calando um carioca, dois cariocas, três cariocas, 70 mil cariocas. Russo Beijinho Doce, de meia bicicleta, e o Coringão com Tobias nos pênaltis, indo para a final do Brasileiro de 76. Ali, 2000, senhores. Depois de passar pelo Al-Nassr, passar pelo Raja Casablanca e despachar o Real Madrid, o Corinthians invade o Maracanã, bate o Vasco da Gama e se torna o primeiro campeão mundial da FIFA. Aqui, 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 aqui. Banzai fiel, banzai fiel. O Corinthians invade Yokohama, invade Tóquio, até o aeroporto de Guarulhos e vira bicampeão mundial de clubes. Bicampeão mundial de clubes invadindo o outro lado do mundo. Para vocês, como eu, estou vindo a primeira vez aqui. Então aqui fica a sala de coletiva. Eu já fui uma vez lá no CT do Corinthians, uma sala de coletiva que tem lá. Mas lógico, não é igual aqui da Arena. Emocionada, porque entrou. Vamos lá. Pode, pode. Obrigado. Aí, galera. Muitas portas aqui, todas as portas aqui não tem porta fechada pra vocês. Obrigado. A gente segura. Obrigada. Fecha. Valeu. É, aqui vem o vestiário dos visitantes. Espero que vocês estejam gostando do tour, hein? Espero que vocês estejam curtindo muito. E aqui já é o vestiário dos visitantes. Sabe por que a gente está aqui? Alguém faz ideia? Para zicar os caras, deixar a zica toda. Também, essa parte fica no campo. A gente vem aqui no visitante, pessoal, porque a gente fez... Opa! Ah, tem outra moral de jogar Corinthians. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Vamos seguir. Vocês podem notar que começa a ficar um pouquinho mais preto. Alguém já achou aqui? Alguém já achou aqui no corredor? Eu já mexi lá fora. Eu já mexi. Já achei amigos aqui. Entra. Eu tenho certeza que vai procurar bem se eu achar. Bem-vindo ao hospício, literalmente, aqui, né? Ali o negócio é mais tranquilo. Aqui o negócio já começa a pegar. Aqui, pessoal. Eu vou mostrar um negócio pra vocês. Eu me achei. Eu... Ah, sim. Será que agora é o fechado? O nosso fechado? Será? Agora começa o apoio. Começa a parte de apoio, menos segurança. Mas de apoio, agora eu começo demais. Eu adoro. Vai, Corinthians! Vai, Já perdi. Aqui, para onde jogadores do Corinthians passam, vocês estão vendo. É tudo estilizado com coisas do Corinthians, tudo. Tudo remete à torcida.
Agora vocês imaginem. Imaginem isso aqui num dia de jogo mesmo. A galera chegando no estádio. E aqui a parte onde eles fazem o pré-aquecimento. Pronto pra aquecer, todo mundo aí. Então ali, vocês estão vendo que tem algumas cadeiras. Essas cadeiras são para convidados do Corinthians e para mais assíduos do fiel torcedor. Vocês podem notar outra coisa. Essas cadeiras, elas estão com o escudo do Corinthians e o escudo da Arena Corinthians. Essas cadeiras, na verdade, elas são do banco de reservas. Elas estão momentaneamente aqui porque o Dodô tirou do Brasil e Paraguai. Mas as que estão no banco são do mesmo modelo, apenas que a gente queria dar uma olhada. Vamos bater uma bolinha aí, ó. No jogo, e aqui que rola as brincadeiras, que rola bobinho, enfim, aqui que rola todas as coisas do nosso Coringão. Quem é que a gente não abra os armários, ok? Vai ter um aberto para que vocês possam ver, fotografar e poder mexer, mas para que a gente não saia abrindo os outros armários, ok? Eu vou te convidar para você abrir o nosso vestiário. Por gentileza. A honra, hein? Pessoal, sejam bem-vindos ao vestiário do Corinthians, o atual campeão paulista. E aqui, enfim, é o vestiário do Corinthians. Vocês estão vendo aí, ó. É bem amplo. É a parte de hidro ali, de massagem para os jogadores. É muito luxuoso. Muito luxuoso, é muito bonito mesmo. E imagina a festa que foi aqui domingo. Imagina a festa que foi domingo aqui. Tem sido uma festa do caralho. Isso é uma recomendação da FIFA para se evitar desmaios. Estava acontecendo muito desmaio após as partidas. Pessoal, vou mostrar para vocês o armário, que não tem um aberto ainda. Vocês podem notar que ele tem um cofre e ele tem mais um local para que o pessoal guarde seus utensílios. Mas nada maior do que o nosso coração. Ali, como eu falei, tem os chuveiros que são abertos, as duas banheiras de hidromassagem. A imagem de São Jorge também, que não pode faltar. A verdade é que eu falei, aquele visual que a gente usa para a gente não eles. E torcedores puderam ter a oportunidade de jogar com a camisa do Corinthians, estava treino no CT e eu fui um dos caras que joguei aqui. Ah, legal. Então os bastidores eu não havia conhecido, conheci alguma coisa e tal, mas não da forma completa como está hoje. E, cara, essa é a maior lembrança que eu tenho na arena e essa aqui também se junta a ela. A gente acredita em energia positiva. Alguém aqui não acredita em energia positiva? Eu tenho certeza que todo mundo acredita em coisas boas, acredita em energia positiva e está pronto para ser o 11º, caso o 11º falte, a gente joga com 10, ok? No 3, 2, 1, quero, vai Corinthians! 3, 2, 1, vai Corinthians! Eternamente.
uma bandeira, seu presente é uma lição. Os primeiros de nossos próximos eventos. Pra gente valorizar esse momento aqui. Aqui onde eles vêm para dar a entrevista coletiva, os banners que devem ficar espalhados por aqui. E eu espero que vocês vivam essa apoteose nossa aqui. Eu vou pedir mais algumas coisinhas que a gente falou lá no começo. Galera do Timão Mano Brito, vem pra dentro do gramado da Arena Corinthians. É uma honra estar aqui pra mim, depois de 3 anos vindo aqui na Arena, chegamos enfim dentro da Arena Corinthians. Ninguém faz ideia? Esse banco aqui é onde corre um bandeirinha, então é justo que o Carilli fique no ouvido dele e os adversários não. Vocês podem ficar à vontade para tirar foto com a taça da Libertadores 2012. Se puder juntar a galera primeiro para tirar. Tá, vou tirar uma grandona. Vamos juntar então, pessoal. Vamos fazer uma. Todo mundo? Esse que interessa. Esse que interessa, o resto não. Aí aqui para vocês é o vestiário do. O vestiário. É o banco de reserva do Corinthians mesmo. Que fica ali. Fica bem próximo aqui do gramado, ó. E vou falar, meu, deve ser uma puta... É que tá vazio o estádio, lógico, mas deve ser uma puta adrenalina. Tá com a galera aqui atrás, ó. Você imagina imagina o Zante aqui sofrendo. Aqui atrás, xingando, buzinando na orelha. Cara, que honra tá aqui. E vocês estão comigo, todos meus inscritos estão comigo, representado por essa câmera aqui, por mim. E vocês estão vendo Arena Corinthians, vocês estão vendo banco de reserva. Tô tentando registrar o máximo de coisas para vocês. E aqui é o ápice de tudo. Aqui é onde para mim se encerra e começa um novo ciclo. Às vezes eu quero fazer abertura de vlog aqui, porque é diferente, fica uma sensação diferente para vocês. Mas eu queria que esse tour não terminasse aqui. Não terminasse aqui, porque eu acho que cada tour que a gente faz, esse sendo pioneiro com ingressos vendidos na internet, dia de estreia, o pioneiro mesmo, que a gente levasse valores do Corinthians para o nosso dia a dia. Valores não de dinheiro. Valores daqueles que o Tite gostava de falar, de você não precisar roubar para vencer, de você sempre lutar, sempre fazer um corre, que você sempre vai buscar o seu melhor, que vai dar certo, que você querer levar esperteza não dá em nada, que não é uma boa ideia. São valores, cara, que tipo, hoje em dia a gente sempre dá um corre no trabalho, na escola, na faculdade. Tá difícil, vai dar certo, velho, é Coringão. Você sempre acreditar que vai dar certo, que tá na busca de um trampo, vai conseguir, tá na busca de uma boa nota, vai conseguir, que o Coringão pode mudar, pode ser um motivador para a vida de vocês quando a gente sair daqui. Então esse é o recado que a gente deixa aqui no tour. A gente não quer que seja um negócio efêmero, que isso fique para vocês, que vocês levem isso como ensinamento de corintianismo, dando toda a nossa história. Muito obrigado, senhores. Valeu. Valeu, Buti. Esse tour foi maravilhoso estar com vocês esse tempo todo, beleza? Valeu! Agora a gente vai voltar pro lugar que a gente começou, Portão A. É só... E assim vai se encerrando o nosso tour, com a última coisa vista, o nosso gramado. Vocês ficam com essa imagem aí
Que é linda. Que é linda a imagem. Lógico, vazio, mas vocês veem pelos meus vlogs. Enfim, hoje foi um dia diferente, um dia especial. Espero que vocês tenham curtido e gostado. E é nóis. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do dia hoje. Foi um dia diferente. Primeiro tour liberado para o público da Arena Corinthians. 3 anos de Arena Corinthians hoje. Então, assim, eu espero que vocês tenham gostado. O vídeo vai ficar longo, porque eu tentei registrar tudo para vocês. E é isso. Até a próxima. Muito obrigado pela audiência de vocês. Se inscrevam no nosso canal. Curta o nosso vídeo, compartilhe e eu espero que cada corintiano e não corintiano também tenha gostado dessa visita aqui no tour da Casa do Povo, o tour na Arena Corinthians. Valeu!